Aqui nós estamos iniciando aqui com os agricultores, fornecedores da Feira da Agricultura Familiar, um treinamento de segurança alimentar, onde eles estão elaborando os produtos aqui da região, produtos culinários, produtos, receberam também orientação sobre o procedimento das feiras agroecológicas, como se trabalhar nas feiras. E a gente está dando início com esse primeiro curso, vai ocorrer outros cursos em parceria com a Prefeitura Municipal e com a EMPAE, do Governo do Estado. Aqui são 21 famílias que estão sendo beneficiadas na feira e a gente tende a aumentar mais esse número, né, e ampliar a qualidade do produto, a sistemática de como oferecer esse produto de melhor qualidade aos agricultores e aos consumidores aqui de São Vicente. Aqui nós estamos fazendo, nesses dias agora, curso em cima de doces, né? Vários tipos de doces, licores e bolos. Todos esses produtos, tudo natural, tudo aqui do município, serão comercializados nas próximas feiras que acontecem aqui no município durante toda semana tem essas feiras. E muitas vezes esses produtos in natura se perde por falta da pessoa. Você tem em casa, mas não sabe fazer, não sabe como comer, não sabe beneficiar para ajudar na sua alimentação e também ganhar dinheiro, que é o mais importante. Algo bastante proveitoso para todos nós, como realmente aproveitar o que nós temos na região, o nosso potencial, as nossas frutas que nós produzimos, aquilo que nós podemos oferecer para o nosso público, isso agregando valores e trazendo para nós sempre aquela vantagem, né, de termos um lucrozinho, de poder manter as nossas famílias e uma renda, algo que hoje em dia é muito escasso, né, as pessoas terem fonte de renda, ou não saberem aproveitar aquilo que tem na sua propriedade. Hoje nós aprendemos esse curso, algo que realmente foi muito bom, e estamos gratos aí à gestão do município que nos propôs esse curso, à EMPAE e a todos os que participaram, os ministrantes, os monitores, que nos trouxeram informações preciosas. Gestão Municipal de São Vicente do Seridó. Um novo jeito de governar.